No último episódio de O Rico que Ficou Pobre. Oi, moça. O que aconteceu com Oi. você? Então, eu perdi meu emprego, tô morando com meus filhos na rua. Você quer ajuda em morar na minha casa? Sim. Meus filhos vão ficar super felizes de saber que vou ter uma nova casa. Olha só, gente, está chovendo. Pois é, que coisa. Mas não importa, porque nós vamos ter uma nova casa. Aê! Filhos, vocês estão ansiosos para ir para nossa nova casa? Eu estou super animado, mãe. Vai ser super, super, super legal. Nova Nova, casa, nova nova casa! casa, nova Uhul! casa. Nova casa! Nini, vem aqui! Nini, vem cá, quero falar com você! Filhos, fiquem aqui que eu vou conversar com a moça que vai ajudar a gente a não ser mais mendigos! Olha só, Nini, já parou de chover. Pois é, o dia tá muito lindo. E eu tô muito feliz porque a gente vai ter uma nova casa. É, pois é, Nini. Agora que você não vai ser mais uma mendiga, sua vida vai ser muito melhor. É verdade, ser mendiga é muito difícil. As pessoas ficam se julgando pela sua aparência. Só porque você tá com uma roupa feia, ninguém fala com você. Ah, sim, é verdade, Nini. As pessoas têm esse problema. Eu não consegui arrumar nenhum emprego porque não tinha roupa bonita e nem casa. Pois é, mas agora você vai conseguir arrumar um emprego. Ah, olha só, tá ficando de noite. Chama lá seus filhos. Tá bom, vou ir lá chamar eles. Filhos, se preparem que a gente vai para nossa nova casa. Sim, Que legal, que sério. legal, que legal. Eu vou pegar minhas malinhas aqui, mãe. Olha Também. só, eu nem tenho malinhas, vai ser muito fácil. Então vamos, mãe, vamos. Que legal, que legal, que legal. Nossa, olha só isso! É aqui que a Uau! gente vai morar! Gente, não é aqui não. Continue andando. Ah, tudo bem então. Olha só! É aqui que vai ser a nossa nova casa, Amandinha! Não, meninos, não é aqui não. Continue andando. Ai, nossa, tudo bem então. Para. Ui, o que foi? Ué, Foi. Mandinha, por que que você parou nessa casinha pequenininha aqui mesmo? Então, é aqui onde vamos morar. Ah, é aqui? É aqui? Tá, ok, tudo bem. Ai. Vamos entrar, vamos entrar. Gostaram? Ah, vamos. Sim, Sim, adoramos. gostaram? Linda, grande. Vocês querem uma roupa e tomar um banho? Ah, se você tiver alguma roupa pra gente, seria ótimo. Eu vou pegar umas roupinhas dos meus sobrinhos pra mim trazer pra vocês. Espera aí. Pronto, aqui estão suas roupas. Podem vestir. Ah, Ah, muito obrigada, obrigada. obrigado. David, eu acho que eu não gostei muito dessa minha roupa. Eu acho que eu também não gostei da minha. Ai, eu não gostei disso daqui. Ai. Ai, mas David, eu acho melhor a gente não reclamar, viu? A gente ganhou isso de graça e nós estávamos com uma roupa de mendigo. Então Não. eu acho que essa roupa que a gente tá é melhor. Ou talvez não, né? Eu não sei. Ai, ei, ei, ei! Ei, vocês, ei, vocês, ei, vocês! Gente, vou colocar a carne aqui, tá? Fiquem à vontade. Ai, que Carne, gostoso, que fome. gostoso! Nossa, gente, faz tanto tempo que eu não como uma comida gostosa! Nhom, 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 nhom! Nossa, tá muito bom. Ai, que delícia! Carne, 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 olha isso! Nhom, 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 que coisa, que coisa, que coisa! Gente, já tá na hora de dormir. Eu vou ir pro quarto. Mas se vocês quiserem, pode ficar aqui na sala dormindo no sofá. Aí, se vocês quiserem, pode pegar um colchão, tá bom? Tá bom, Amandinha. Tchau, tchau.
Tchau. Nossa, mãe, essa casa é muito diferente de onde nós morávamos. Pois é, filho. A gente vai ter que mudar nossos costumes a partir de agora. Nossa, mãe, é tão difícil acostumar uma vida pobre. Pois é, verdade. Mas é a única solução que a gente tem. Bom dia, gente. Bom dia. Oi, bom dia, bom dia. Bom dia. Vocês dormiram bem? Sim. Foi muito bom. Foi muito bom. Eu vou ir pro meu trabalho. Tchau, tchau. Tchau, tchau, Amandinha. Obrigada por tudo. Tchau, tchau, gente. Ai, gente, esqueci. Tem um pequeno probleminha. Ué, qual probleminha é esse? Então, é que hoje tem um funcionário lá na minha empresa que ele não vai poder ir. E seria muito legal se alguém pudesse me ajudar, sabe? Ah, sem problemas. Eu e as crianças podemos te ajudar. Podemos, mãe? Sim. Ah, tá bom então. Então vamos. Eu não quero sair na rua com roupa de menina. Bom, gente, é aqui que eu trabalho. Aqui na empresa de limpar lixo. Vamos lá, pode entrar, gente. Ok. Tá bom. Ok, gente, agora vocês já estão uniformizados. Agora é só sair na rua e ir limpando os lixos. Limpar lixo. Tá bom. Tudo bom. Nossa, meu braço dói tanto de limpar isso daqui. Ai, que lixo fedorento. Nossa, mãe, esse trabalho que a gente faz é muito cansativo, né? Pois é, filha, esse trabalho é bem cansativo mesmo, mas isso só vai acontecer por um dia. Agora eu tenho várias pessoas para trabalhar para mim.